13 13 Atividades Atividades O que é que faz a Marta? O que é que faz a Marta? Ela trabalha num escritório. Ela trabalha num escritório. Ela trabalha com computador. Ela trabalha com computador. Onde é que está a Marta? Onde é que está a Marta? No cinema. No cinema. Ela está a ver um filme. Ela está a ver um filme. O que é que faz o Pedro? O que é que faz o Pedro? Ele estuda na universidade. Ele estuda na universidade. Ele estuda línguas. Ele estuda línguas. Onde é que está o Pedro? Onde é que está o Pedro? No café? No café? Ele bebe café. Ele bebe café. onde é que eles gostam de ir? Aonde é que eles gostam de ir? Aos concertos? Aos concertos? Eles gostam de ouvir música. Eles gostam de ouvir música. Aonde é que eles não gostam de ir? Aonde é que eles não gostam de ir? À discoteca? À discoteca? Eles não gostam de dançar. Eles não gostam de dançar.